A paz do Senhor a todos, boa noite. Estamos iniciando o devocional da meia-noite. Trago para a leitura de hoje Salmos 62. Vou ler para vocês, irmãos, o primeiro, o segundo, o décimo primeiro e décimo segundo versículos. Tá, irmãos? Assim nos diz a palavra do Senhor. A minha alma espera somente em Deus. Dele vem a minha salvação. Só Ele é a minha rocha e a minha salvação. É a minha defesa. Não serei grandemente abalado. 11 e 12 agora, irmãos. Uma coisa disse Deus, duas vezes a ouvi. Que o poder pertence a Deus. A ti também, Senhor, pertence a misericórdia, pois retribuirás a cada um segundo a sua obra. Amém, irmãos? Irmãos, é isso, tá? Quem espera no Senhor sempre alcança. Já passei por várias coisas na minha vida, mas graças a Deus tive vitória. Sabe, irmãos? As bênçãos do Senhor podem até demorar, porque tudo é no tempo dEle, dentro da vontade dEle. Mas uma coisa eu garanto, você não se arrepende por ter esperado no Senhor, porque quando Ele manda a bênção, Ele manda tão perfeita para que aquilo que estávamos esperando venha completa. Deus capricha. Basta sabermos esperar no tempo de Deus, na vontade dEle. Digo isso para vocês, irmãos, porque já aconteceu comigo. Outra coisa, demora, mas Deus não nos abandona, nunca nos abandona. Em todas as lutas, Ele está ali do nosso lado, sempre a nos ajudar, mas a nossa resposta vem mesmo no tempo certo e na vontade de Deus. Versículos 11 e 12 nos diz, irmãos, que o poder pertence a Deus. Só quem tem poder para nos ajudar em todo tempo de luta é o nosso Deus. A Ele pertence a misericórdia, irmãos. Pensam e reflitam. O que seria de nós se não fossem as misericórdias do nosso Deus? E fala também que Deus retribuirá a cada um segundo a sua obra. Vamos acordar, irmãos. Vamos nos arrepender dos nossos pecados. Entregarmos nossas vidas nas mãos daquele que tem todo o poder. O nosso Deus. Amém, irmãos? Vamos falar com o nosso Deus. Pai amado, Pai querido, estamos aqui, Senhor, diante de Ti, Pai, na Tua presença, Deus. Para pedir perdão dos nossos pecados, de nossas falhas, meu Deus. Para agradecer ao Senhor, meu Deus, pelo dia que passamos, Pai. Por essa noite, meu Deus, onde pedimos, Pai, que o Senhor esteja sempre conosco, Pai. Onde pedimos, Senhor, que a Tua presença fique conosco a noite toda, meu Deus. Pai amado, Pai querido, peço, Senhor, a Tua bênção para aqueles que estão nos hospitais, ó Deus. Pai, em hospitais tem tanto tipo de doença, meu Pai. Ó Deus, tem também o coronavírus, meu Deus. Mas só o Senhor, meu Deus, só o Senhor tem o poder para curar. Só o Senhor, meu Deus, tem o poder para salvar. Só o Senhor, meu Deus, tem o poder para tudo, meu Deus. Conforme a Tua vontade, meu Pai. Entregamos tantas vidas em Tuas mãos, ó Deus. Pai, entre essas vidas, Senhor, tem as crianças, os idosos, as gestantes, moradores de rua, Pai. Ó Deus, que o Senhor esteja com cada um, meu Pai, e faça a Tua vontade na vida de cada um, meu Deus. Pai, eu peço a Ti agora, Senhor, que o Senhor abençoe, meu Deus, o projeto, a marca da promessa, Senhor. Ó Deus, esse projeto que o Senhor, meu Deus, colocou aqui, Pai, para nós,
para nos abençoar, para nos ajudar, para conhecer a Tua obra, para conhecer o Senhor, meu Deus, para conhecer, meu Deus, como o Senhor nos ama, meu Pai. Abençoe a vida do irmão Márcio também, Senhor, que está à frente desta obra, Senhor. Abençoe, Senhor, família, Pai, o lar. Abençoe, Senhor, tudo o que ele faz, ó Pai, porque ele, Pai, é um servo fiel ao Senhor, meu Pai. Abençoe também, Pai, conforme a Tua vontade em nossas vidas, Senhor. Pai, entregamos nossas vidas em Tuas mãos, ó Deus. E agora eu oro, Senhor, por aqueles que estão, Pai, orando junto comigo, Senhor, que estão ouvindo a Tua palavra, que estão atendendo, que estão obedecendo, meu Pai. Ó Deus, como o Senhor diz aqui, ó Pai, na Tua palavra, Senhor, no versículo 12, meu Deus, a Ti, Senhor, pertence a misericórdia, pois retribuirás a cada um segundo a Tua obra. Ó Deus, faça com que esses irmãos, ó Deus, estejam obedientes, Senhor, e faça a obra do Senhor, meu Pai. Sabemos que Teu Filho Jesus está às portas. Sabemos, Senhor, que o Senhor nos ama, Pai. E o Senhor quer salvar, Pai. O Senhor quer nos dar salvação, Pai. Mas depende apenas de nós, né, meu Deus? Abençoe, Senhor, as nossas vidas, Pai. Esteja sempre conosco, Pai. É a oração que te fazemos agora, hoje e sempre, no nome santo, poderoso de Jesus. Amém e graças a Deus.